Alunos de uma escola aqui em Porto Alegre estão pintando o set, ou melhor, estão pintando o muro do colégio. E a gente vai para lá conversar com a Melanie Albuquerque, que vai dar uma forcinha para esse pessoal num projeto bastante diferente, bastante bacana, não é mesmo, Melanie? Bom dia. Oi, André, muito bom dia para ti, bom dia para todo mundo ligado com a gente no Rio Grande no Ar. Pois é, agora sim a movimentação começou. Quando eu estava falando com o Nando Gross, os alunos ainda não tinham chegado, mas as tintas já estão todas aqui e eles já estão prontos. Todas as tintas aqui já, André, para eles começarem o trabalho. Eles já estão posicionados, agora eles estão olhando os esboços que eles fizeram, esse trabalho desde o início do ano, fazendo esses esboços para então colocar aqui no muro. Esse muro tem quase 50 metros aí para eles pintarem, aproveitarem bastante. Deixa eu chegar no grupo dessas meninas aqui, que fizeram esse desenho que me chamou muita atenção. Gurias, qual é o objetivo de vocês com esse desenho aqui? Olha, se empurrando aqui que nenhuma quer falar. Vamos lá, quem representa o grupo aqui? Ah, acho que todo mundo representa o grupo. Então me conta sobre o desenho de vocês, a ideia que vocês querem passar. É realmente a questão de igualdade em relação a todas as culturas. E, no nosso caso, a gente está representando a cultura indígena. Isso, né, guri? E no final do ano passado, a gente fez uma redação sobre as demarcações das terras indígenas. Então, a gente pegou bastante essa ideia da redação que a gente fez e quis passar para o muro do colégio. E aí, hoje vocês vão expressar isso aqui. Eu vi que vocês estavam medindo aqui. Vai ser uma índia em tamanho real? É, a gente estava pensando em fazer em tamanho real, para a gente até medir mais ou menos a altura dela e como aonde a gente vai cortar o corpo dela e até a bandeira. Maravilhosa. Parabéns, gurias. Eu vou esperar para ver esse desenho depois. Vamos chegar mais um grupo aqui. Temos os meninos por aqui. Oi, gente. Tudo bom? Qual é o desenho de vocês? Mostra pra gente aqui. Olha só, André. Me diz uma coisa. Qual é a ideia desse desenho? O que vocês pensaram em expressar aqui? Bom, a gente pensou em expressar também muito da destruição que acontece e dos problemas das florestas, inclusive. Pensar no Brasil no futuro, como a gente poderia mais preservar isso. E a gente demonstra aqui o pior cenário, se as florestas fossem queimadas, se os fossem completamente poluídos. Vocês vão colocar tudo no muro? Sim. Me diz uma coisa, vocês estavam ansiosos para esse momento da pintura do muro? Sim, bastante. Por quê? Porque já há tempo estavam falando que a gente ia pintar o muro e a gente não pintava nunca, e daí chegou a nossa vez. Chegou a vez deles, André Har, e a gente vê que tem muitas ideias legais, como eu tinha até conversado com o Nando. André, temas muito atuais, né, assuntos muito importantes, muito sérios, que precisam ser discutidos, e a gente fica feliz de ver que dentro da escola eles estão sendo discutidos, tem espaço para isso, né, eles têm orientação para isso também, e hoje eles vão expressar nesse muro aqui, e todo mundo que passar por aqui vai poder ver essa obra, né? Tá muito legal. Eu tô adorando essa movimentação aqui. Até tá me lembrando do meu tempo de colégio, André Rato. Quando eu era jovem lá em Camaquã. Ah, mas nem faz muito tempo, poxa. Faz um tempinho. Vem cá. Aqui temos mais um desenho também. Eu quero mostrar aqui qual é a ideia de vocês aqui. A gente quis representar a floresta, o desmatamento da floresta amazônica, e daí a gente juntou o pasto, que é uma das causas dos grandes desmatamentos, e também aqui é como se a floresta, é o nosso objetivo, é a floresta toda florescida e com vida, que é o que a gente quer representar nesse muro. O que me chamou a atenção aqui nesse grupo de vocês, estudantes, é que os assuntos muito sérios são debatidos aqui, são colocados em alta, como o feminismo, por exemplo. O que vocês acham disso, a importância de discutir esses assuntos dentro e fora da escola? Eu acho que na escola a gente tem muitos debates com relação a assuntos polêmicos, então mostrar isso aqui fora, as pessoas conseguem enxergar o nosso objetivo ali dentro, então, que é tornar o mundo um lugar melhor, debatendo esses assuntos que são importantes para a sociedade. Olha só, André Har, quantos anos tu tem? 16. 16 anos, todos eles são bem novinhos, André, mas já estão bem ligados, bem antenados no que precisa ser discutido, né? Eles gostam dessas discussões, o que é muito legal também, e hoje vão se expressar aqui em forma de arte nesse muro que eu tô louca para ver. Desde que eu cheguei aqui, eu tô ansiosa, André Har, mas claro que esse trabalho vai demorar bastante. Eu vou pintar um pouquinho aqui. Me diz uma André, coisa mas mesmo. Esse trabalho demora, claro, né? Diga. Tu pintava o muro do Sete ou do Cônigo? Não, André Har, não, nenhum dos dois. Ah, não? Eu não estudei em nenhum desses dois. Ah. Não. Não, eu estudei, eu até me esqueci o nome do meu. Tá bom, faz tempo, então. É que eu estudei.
André, poxa, que faz muito tempo. Ah, não, não exagera. Mas não, olha só. Manuel da Silva Pacheco foi um dos meus colégios. Mas sabe, Melanie, que é muito legal isso, porque isso é uma demonstração, é um trabalho muito simples o que a escola vem fazendo. Ou seja, debate dentro da sala de aula com os alunos, os temas, e essa é a função da escola, né, os temas atuais, e de uma maneira bastante didática, isso vai para o muro. Ah, tá aí uma boa ideia, daqui a pouco tem tanta escola aí com dificuldade, precisando pintar o muro, quem sabe, né, junta o útil ao agradável e faz uma atividade como essa. Coloca e envolve a comunidade, aí os alunos, mas daqui a pouco num sábado de manhã, coloca a comunidade escolar, os pais, vizinhos, enfim, para que façam atividades como essa, né? Discutir dentro de sala de aula, discutir com a comunidade, é a escola aí fazendo o seu papel. Muito bacana isso. É uma dica boa, hein, André? Gostei dessa tua dica aí, acho que dá para aderir sim, porque relativamente é um trabalho simples, claro, os professores estão aqui orientando, esses alunos começaram no início do ano já a fazer os esboços, a colocar as ideias deles no papel, e hoje eles de fato pintam aqui, e é muito legal porque eu vejo que eles estão muito empolgados, eles estavam ansiosos para chegar esse momento, chegar a vez deles de pintar o muro, porque todo ano acontece essa pintura, sempre o segundo ano do ensino médio, e agora chegou a vez deles. E outra coisa que me chama a atenção, André, é que esses jovens, mesmo com pouca idade, eles sabem muito bem o que eles querem, eles têm visão sobre os assuntos que a gente acredita, não, mas é só adulto que discute, não, não é só adulto, não. E eles são o nosso futuro aqui. E é por isso que é muito legal ver que eles estão a par do que acontece no mundo, na política, em tudo, e eles estão discutindo e eles gostam disso. E isso é muito legal, claro, sempre com a orientação dos professores aqui dentro, dos pais em casa, porque também tem que ter essa orientação em casa, a gente lembra sempre disso, né? A escola tem o papel fundamental de orientar, mas os pais precisam mandar os seus filhos também com educação, precisam discutir os assuntos com eles em casa também, para que eles tenham essa abertura, inclusive, para conversar sobre o que quiserem. E agora eles estão todos aqui, as roupinhas todas, ó, todo mundo de bermudinha, de camiseta, para não se sujar muito, mas eles estão muito empolgados aqui. Gente, tão empolgados, estavam esperando ansiosos por esse momento? Sim. 11 anos que a gente estuda aqui, a gente espera para pintar o muro. 11 anos de espera para pintar o muro, mas por que é tão importante isso para vocês? Sabe, que é tipo uma forma da gente dar adeus, porque a gente está no segundo ano e daqui a um ano a gente vai embora. Então é a forma da gente se despedir e deixar a nossa marca no muro da escola. Legal. Se expressar, deixar aqui o recado de você. Isso aí. Viu só, André? Eu tô orgulhosa desses estudantes, viu? Não, tô e achando eles... maravilhoso. E a gente vê adorei. Que... E a gente vê que eles estão empolgados, eles estão dedicados. A gente vai ter que mostrar depois esse muro pronto. E eu tô vendo, Melanie, tu tá assim com a tua mãozinha pronta pra pegar aí e sair pintando junto. É, tá numa animação incrível. André, olha, a quantidade de tintas é um mundo de possibilidades aqui, André Rádio. É verdade. Eu tava louca pra pegar um aqui, mas eu não pinto nada, né? Eu pra desenho, assim, olha, realmente... É uma excelente jornalista. Eu vou passar vergonha aqui com esses estudantes. Uma grande jornalista. É. Esses estudantes desenhando desse jeito aqui, eu tenho até vergonha. Não, mas esse é o negócio, né? Quer dizer, tem que deixar a arte, né, aflorar. É muito interessante isso. E esse trabalho, reforço o trabalho que a escola vem fazendo, quer dizer, né, não precisa ser um desenho perfeito, mas a expressão, o assunto, aquele debatido em aula, não adianta, ela é uma sequência do lar e vice-versa. Né, são instituições que se conversam. O aluno, ele tem ali o seu ambiente familiar e na escola... Ele tem a discussão, a sequência, enfim, e aí tudo vai para a parede, quer dizer, é uma manifestação artística muito interessante, muito bacana, e que só reforça as coisas boas, né? Só reforça, porque a gente pensar, né, Melanie, nas coisas que a gente vive hoje, das tragédias, daqui a pouco a gente vai falar sobre assalto a estudantes, para ter uma ideia. Mas é importante a gente discutir isso, não adianta querer tapar o sol com a peneira, disfarçar que essa é a realidade. Não, esses assuntos eles precisam vir à tona, eles precisam ser discutidos, eles precisam ser analisados e conversados. Então está aí um super exemplo aí, muito bacana que a escola vem fazendo. E André, sabe o que me chamou a atenção? Que em meio a tantas notícias que a gente tem dado de estudantes levando arma para dentro da escola, planejando massacres, né? Essas notícias que infelizmente a gente teve que divulgar nos últimos tempos, que ficaram mais fortes com a tragédia lá em Suzano, aqui não. Aqui esses estudantes querem colocar as ideias deles para fora, eles querem se expressar.
de uma maneira super legal, de uma maneira que ajude a conscientizar as pessoas desses assuntos. Então isso me chamou bastante atenção, me deixou bastante feliz. Eles são um grupo bem unido aqui, tá todo mundo bem empolgado, como a gente viu. A menina ali, 11 anos esperando para pintar o muro. Então isso deixa a gente feliz, dá um certo alívio, uhum, né, para essas notícias tão ruins que a gente tem que dar. E como é que vai ser? É uma turma só que tá pintando, depois vai ser uma outra? Como é que é a dinâmica, hein, Melanie? Não, André, é uma turma, é o segundo ano do ensino médio e é cada ano uma turma. Sim, legal. É, hoje é só uma turma aqui e esse muro fica pintado até o final do ano. Aí no final do ano, né, quando os alunos se formam, o muro novamente vai ser pintadinho de branco para que a outra turma possa começar um ano letivo fazendo seus esboços e aí trazendo aqui para o muro também. É uma turma por ano. Muito bem. Daqui a pouco, então, tu voltas. Bom, esse já vai ter algo já na parede aí pra gente mostrar. Se é que tu vai, se é que tu vai conseguir falar, porque eu acho que tu vai até pintando junto com essa turma aí. Até já. Essa até. A Melanie Albuquerque acompanhando numa escola aqui de Porto Alegre essa iniciativa, né, dos alunos se manifestarem, né, fazendo pinturas na parede da escola, no muro da escola. Oi, Melanie. Tá aí? Começaram a pintar o muro ou não? Olha, André, tá, aos poucos está tomando forma. Os alunos primeiro têm que fazer desenhar, né, esse esboço que eles fizeram no cartaz. Eles têm que desenhar na parede para depois, então, começar a pintura. Mas sabe o que está me chamando a atenção? Vou pedir pro nosso cinegrafista, pro Papa, olha, mostrar esse desenho aqui, ó, que eu tinha mostrado pro Nando Gross, que foi um dos que mais me chamou a atenção e que fala sobre a representatividade da mulher em todos os lugares, onde a mulher quiser, que é tema muito atual, que a gente discute muito. E olha onde as meninas estão desenhando, André, na porta. Elas pegaram o mais difícil. Helena, é a parte mais difícil, que desenhar na porta. Sim, porque tem várias irregularidades e as pessoas estão sempre entrando e saindo. É muito complicado. A Helena é uma das artistas aqui desse desenho maravilhoso. E, Helena, o que que tu pensou, assim, quando decidiu colocar isso no papel? É que o tema eram ciências biológicas, ciências da natureza, e a gente pensou em fazer da representatividade da mulher, que, por exemplo, a Rosalind Franklin, que descobriu a dupla hélice do DNA, ela não foi acreditada por esse trabalho. A Rick Hill, que descobriu dois elementos químicos, também não é tão acreditada quanto homens. A Ada Lovelace, que poucas pessoas vão saber quem é. Então fala pra gente quem é. Ela foi uma das precursoras, foi uma mulher matemática e precursora dos computadores. E a gente quis colocar ela bem no meio, porque de todas essas, ela tem menos visibilidade. E aí não ganharam os créditos devidos. E vai ter o nome dela ali bem grande, pra todo mundo saber quem ela é. E o André, representatividade das mulheres, onde elas querem. Olha essas meninas, a mão de obra ali. A Bia tá lá em cima, toda concentrada, desenhando, porque tá difícil das meninas. Eu acho que tá o mais difícil, André, na porta, justamente por causa dessas irregularidades todas. Mas aqui a gente já tem uma cor, ó. O muro já não tá mais branco, já tem um amarelinho por aqui. Claro, né, André? No final do dia mesmo é que a gente vai conseguir ver um resultado maior, a gente vai ver muito mais cor. Deixa eu chegar perto do professor Marcos aqui, que é quem organiza toda essa brincadeira, mas isso tudo também, né, professor? Eu quero que o senhor me diga, tá orgulhoso? Tá muito bacana, isso aí é demais. É um dia festivo, né? De muita alegria, de muito contentamento. É um dia que eles esperam muito. Dá uma mão de obra bacana antes, mas bastante compensadora, né? Isso é demais. Professor, o que me chamou a atenção conversando com esse grupo de alunos é o quanto eles estão ligados em temas tão importantes e tão polêmicos. Política, feminismo, tudo isso. Natureza. Ah, sem dúvida. Não é só a área das ciências humanas que provoca isso. Praticamente todas as áreas provocam. E eles também nos trazem essas provocações. Isso é bem importante. Então, a gente dá vazão àquelas demandas que os alunos nos trazem sobre vários temas. Por exemplo, temos ali uma obra que os guris vão fazer uma crítica a Brumadinho, a questão do cuidado do meio ambiente. Isso é, de uma certa maneira, uma crítica política, uma crítica sociológica. Então, eles têm esses fundamentos nas disciplinas de história, nas disciplinas de sociologia, nas disciplinas de língua portuguesa, certo? Várias disciplinas, química, a física. Isso, mesmo sendo das exatas, muitas vezes elas trazem essa importância do cuidado da vida, que é o tema central que nós estamos trabalhando aqui, né? Professor, é impressão minha, ou os estudantes de hoje estão muito mais a par dos acontecimentos no mundo do que antigamente?
Sem dúvida nenhuma, a internet, o acesso à informação que está ampliando, antes era bastante restrito, hoje um número maior de pessoas, não só alunos de escola particulares, mas alunos de escola pública têm bastante acesso à informação, e isso então não tem como deter, não tem como reter essas informações. Então as informações chegam, elas não podem ser mais anuladas ou colocadas numa gaveta. Isso tem, o papel da imprensa é bastante importante nesse sentido, ou seja, e eles sabem, eles conhecem, eles discutem, eles trazem isso, querem saber. Claro, o professor é orientador, o professor vai ajudar nesse sentido a entender os fenômenos, sejam eles naturais, sejam eles sociais, sejam eles culturais, vai tentar compreender como essas situações acontecem. Então, essa gama de informações eles têm acesso. A escola, ela não é mais um centro de informação, ela é condutor, o formador, para saber medir, para saber analisar, para saber compreender, contextualizar as informações. Né? Ah, ok, André Hara, eu vou ficar por aqui. Eu não me meti a pintar porque eu não quero estragar o trabalho desses jovens, dos quais eu tô tão orgulhosa, tô achando maravilhoso. Então eu vou ficar por aqui, vou dar uma olhadinha e amanhã a gente se fala e eu conto como ficou. Beijo. Se cuida, beijo, até amanhã. Obrigado, Melanie. Muito bem, já está na